será o nosso ponto de partida? Aceitando tudo aquilo que há interiormente e exteriormente, vamos dar início à nossa prática. Interiormente vamos aceitar os pensamentos, as emoções. Exteriormente vamos aceitar o ambiente com os seus ruídos, as sensações causadas, as impressões causadas. A partir desta atitude de aceitação, vamos começar a preparar o corpo. Encontremos uma postura a melhor possível. Pode ser uma postura sentada, desde que as pernas fiquem confortáveis, o quadril fique confortável, desde que seja acessível a manter a coluna reta. Pode ser uma postura sentada sobre o chão, uma postura sentada sobre um banco, uma postura sentada sobre uma cadeira. O que interessa é que o corpo fique confortável e que a coluna fique continuamente reta. Se houver alguma agitação mental, mantemos os olhos abertos, focando um ponto à nossa frente ou um ponto na direção do chão. Se não houver agitação mental, se a mente estiver calma, podemos deixar os olhos fechados. E relembremos, é fundamental manter a coluna reta. Da aceitação, da postura confortável e estável. Vamos agora fazer 3 respirações profundas. E lembremos, respirar profundamente não é respirar muito, é respirar bem. Portanto, a partir da próxima inspiração, vamos inspirar profundamente. E na próxima expiração, vamos expirar profundamente. Uma vez mais, inspirar profundamente, expirar profundamente. E uma última vez, inspirar profundamente, expirar profundamente. E deixemos agora a respiração no seu natural, sem qualquer tipo de intervenção. E deixemos que as inspirações e as expirações naturalmente se sigam umas às outras. Se houver um apelo interior, um apelo que venha do coração, esta pode ser a altura para fazermos alguma consagração associada à prática, como um agradecimento, uma dedicação, uma oração. Se não houver esse chamamento, não há problema. Mantemos a postura confortável, mantemos a coluna reta, mantemos a respiração no seu natural. Passemos agora ao foco meditativo, ao compromisso meditativo, isto é, escolhendo um ponto ao qual vamos continuamente dirigir a nossa atenção, assim fiquemos durante os próximos minutos. E esse ponto será precisamente o som do mar. A partir de agora, vamos sempre convidar, com gentileza, com paciência, a nossa atenção a deitar-se sobre o som do mar.
mentalmente, observamos o som do mar. Continuemos a observar o som do mar. Nos momentos de distração, quando saímos do foco, quando saímos do compromisso meditativo e quando entramos em dispersão, não há problema. Basta reconhecer isso e voltar a dirigir a atenção ao som do mar. O som do mar. Vamos observar o som do mar continuamente, resilientemente, pacientemente. E sempre que a atenção se dispersar, reconhecendo isso, voltamos a dirigi-la ao som do mar. Observemos o som do mar. Continuemos a observar o som do mar. Podemos agora sair do foco meditativo e entrar em atenção livre. Isto quer dizer que deixamos de dirigir a nossa atenção ao som do mar, isso passa a ser passado, e passamos a dirigir a nossa atenção a tudo o que acontecer. O estado de atenção livre é um estado em que observamos tudo o que acontece, mas não nos agarramos a nada. Observamos os pensamentos que surjam, os sentimentos que apareçam, mas deixamos-los ir. Observamos também todas as impressões que venham do mundo exterior, mas não nos agarramos a elas. É o estado de quem tudo observa e tudo deixa ir, atenção livre. E assim fiquemos durante alguns instantes como testemunhas. E novamente, podemos fazer algum tipo de consagração, agradecendo, dedicando, orando. Se isso vier de dentro, se vier do coração. Se não houver essa intenção, essa vontade, mantemos o estado de atenção livre, observando tudo como testemunhas incólumes, como testemunhas impassíveis. Podemos agora começar a imprimir movimento ao corpo com gentileza.
Vamos começar a mexer os pés, as pernas, o quadril, o tronco, os ombros, os braços. Podemos abrir e fechar as mãos. Podemos oscilar o corpo todo ligeiramente. Podemos exercitar os músculos faciais, trazendo assim a consciência ao corpo. E finalizando assim a nossa prática, mantendo a atitude de aceitação, mas tentando também levar este estado de presença, esta atitude meditativa, para o nosso cotidiano, para os afazeres diários. Obrigado, bem-aja.